Essa garrafa de água aqui, R$ 900. Foda-se. Quem que abre esse caralho aqui, borracha? No papo reto mesmo, velho. Como que abre esse caralho aqui, ô? É igual o vinho, caralho. Que igual vinho o quê, rapaz? Olha a caminhada dos caras, ó. Não, tirou a tampa, não sai água agora? Não, agora tá 1000 graus. Foda-se. Essa água aqui, essa garrafa de água aqui, R$ 900. Foda-se. Vamos ver se ela tem alguma diferença. Ô, olha aqui, o bagulho... Nenhuma. Toma essa água aqui, o Luqueta deu um corte, a solda dos caras. Sente a sensação que eu senti a hora que eu dei uma goladona. Irmão.